Temos aqui uma reta numérica e temos aqui um certo diagrama. Este diagrama representa uma multiplicação, uma multiplicação do número natural por um número decimal. Se quiserem, parem o vídeo neste momento e vejam que multiplicação é que está a ser aqui representada. Muito bem, então nós temos aqui 0,3, quer dizer que daqui aqui foram 3. Décimas, o que quer dizer que cada um destes segmentos representa uma décima. Então, nós aqui andamos uma vez 0,3, depois duas vezes 0,3, três vezes 0,3, quatro vezes 0,3. Então, nós temos aqui representados 4,4 quatro, quatro vezes 0,3. 0,3. E quanto é que isto dá? Bom, nós andamos uma vez 0,3, andamos aqui 3 destes segmentos, depois andamos outra vez, andamos mais 3, ou seja, 6. Reparem, que cada segmento representa uma décima, portanto, até aqui já foram 6 décimas, depois mais. 3, 9 décimas e mais 3, 12 décimas. Chegamos aqui a este ponto, que representa 12 décimas. E agora, 12 décimas é o quê? Bem, 12 décimas são 10 décimas, que é a mesma coisa que uma unidade. Então, isto vai dar 1 unidade, mas depois 12 décimas é uma unidade mais 2 décimas. Então, vou colocar aqui 1 um 0,2. Então, 4 vezes 0,3 é igual a 1,2. Muito bem, vamos fazer mais um exemplo. Vamos supor que nós queríamos multiplicar 3 e agora queríamos multiplicar isto por, não sei, 0,2. 0,2. A quanto é que isto vai ser igual? Vamos utilizar exatamente a mesma reta numérica. Então, aqui temos 0,1, uma décima, e até aqui vão 0,2, até este ponto aqui. Eu vou representar aqui 0,2. Então nós queremos andar 3 vezes 0,2, ou seja, andamos uma vez 0,2, depois andamos outra vez 0,2 e depois andamos outra vez 0,2. E vamos ter aqui este ponto. Que ponto é este? Bem, se aqui estão 0,3, ali vai estar o 0,6, vai ser o dobro de 0,3. Também podemos contar um. Um, dois, três. 4, 5, 6. 6 décimas. Então vamos ter 6 décimas, que é a mesma coisa que 0,6. Vamos colocar aqui 0,6. É a mesma coisa que 0,6. E também podíamos ver isto como partes da unidade. Reparem, se nós tivermos aqui uma unidade e se dividirmos esta unidade, em 10 partes iguais, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nós sombreamos aqui duas dessas partes, ou seja, duas décimas. 0,2 representa duas décimas e está aqui. Mas nós temos 3 vezes 2 décimas. Então vamos ter mais 0,2 mais 0,2. Então, quantas décimas é que nós vamos ter? 1, 2. 3, 4, 5, 6, cá está, 6 décimas, que é exatamente o que nós colocamos aqui. 3 vezes 0,2 é igual a 0,6, é igual a 6 décimas. Muito bem, vamos fazer mais um exemplo. Neste exemplo diz, multiplica, e depois diz que podemos usar os diagramas abaixo para ajudar a encontrar o produto, ou seja, o resultado aqui desta multiplicação. Então, temos aqui 0,52 vezes 3. Então, e temos aqui uma unidade, e aqui temos 52 centésimas dessa unidade, ou seja... Todo este quadrado aqui foi dividido em 100 partes iguais e foram sombreados aqui 52 destes pequenos quadrados. E depois temos aqui 52 centésimas, aqui temos mais 52 centésimas, mais 52 centésimas. Então o resultado aqui desta multiplicação está representado aqui. No fundo é toda esta parte sombreada, mais esta parte sombreada, mais esta parte sombreada. Então, se nós temos 52 centésimas e nós queremos multiplicar isto por 3, nós vamos literalmente multiplicar 52, 52 por 3. Vamos multiplicar e ver quanto é que dá. Então, 3 vezes 2 dá quanto? 3 vezes 2 vai dar 6. E depois, 3 vezes 5 vai dar 15. Então, ficamos com 156 quê? centésimas. Porque reparem que nós tínhamos aqui 52 centésimas. Vou escrever aqui. 52 centésimas multiplicado por 3 vai dar 156 centésimas. E como é que isto pode ser escrito como um número decimal? Bem, há várias formas de ver isto, mas reparem no seguinte: vou colocar aqui uma casa para as unidades, depois uma vírgula, uma casa para as décimas e uma casa para as centésimas. E nós vamos escrever na prática um 1, aqui um 5 e aqui um 6. E porquê? Porque reparem no seguinte: 156 centésimas é literalmente 100 centésimas mais 50 centésimas mais 6 centésimas. Mas reparem: 100 centésimas, ou seja, este 1 um que representa 100 centésimas, 100 centésimas no fundo é uma unidade. Então temos aqui. Uma unidade, uma unidade aqui na casa das unidades. Depois temos aqui um 5 e este 5 representa 50 centésimas. E 50 centésimas é o quê? É o mesmo que 5 décimas. Então nós colocamos aqui 5 décimas. E finalmente temos 6 centésimas que estão aqui. 6 centésimas. Então o valor aqui, o produto, aqui, o valor aqui desta multiplicação vai ser 1,56. Então vou escrever aqui: vai ser